Alguém olha para você e pensa que o teu atual momento vai ser para sempre. Para sempre você vai sofrer, você vai perder, você vai ficar chorando. Não é desse jeito? Mas Deus manda te dizer agora, nesse exato momento, que todos eles ficarão de boca aberta, porque Deus vai começar a te honrar. E essa honra vai ser tão grande que não vai ter como olhar para o que está acontecendo na sua vida e não se surpreender. O teu atual momento não define a tua história. Esse momento vai passar, é só uma fase. E quem pensava que você ia morrer nessa luta, morrer nessa peleja, vai se surpreender ao te ver cantando o hino da vitória, glorificando e testemunhando em nome de Jesus. Você crê? Toma posse, confirma nos comentários com teu amém.